Você sabe qual é o melhor filtro para criação de peixes, principalmente em caixa d'água? Se você não sabe, você não pode perder esse vídeo. Oi pessoal, esse vídeo é principalmente para você que ainda não conhece o conteúdo do nosso canal. Toda semana eu tô aqui trazendo um conteúdo novo, falando de peixes, de plantas, falando sobre aquaponia. Se você ainda não conhece sobre essa temática, eu tenho certeza que você vai amar. Então já inscreve aqui no canal, já se inscreve, habilita os sininhos e já deixa um joinha que eu tenho certeza que você vai gostar dessa informação que eu trago aqui para você. Se você está buscando por esse vídeo, você está aí tentando criar peixes ou já começou a criar peixes, peixes em caixa d'água, no teu quintal aí, mesmo que pequeno, e está buscando por um filtro eficiente para sua criação de peixes. A gente vai conversar a respeito de coisas que eu já venho abordando já há um tempo aqui no canal. E existem várias formas de você fazer a filtragem da água dos peixes. Mas tem um filtro em especial que é o meu preferido e a galera que me acompanha há mais tempo vai concordar comigo. São dois tipos de filtragens que a gente precisa executar na criação dos peixes. A gente precisa fazer a filtragem mecânica e a filtragem biológica. E não adianta você fazer só um ou só o outro, você precisa fazer os dois. A filtragem mecânica nada mais é do que você reter todo aquele resíduo que você consegue identificar na água. É o cocô do peixe que fica boiando ali, né? Fica circulando. Então você precisa de alguma forma conter isso aí. E você pode fazer em forma de um decantador, né? Que a gente também chama de sedimentador. A gente consegue também fazer isso numa forma de uma peneira, um filtro peneira. Você pode usar uma tela super fina. Ou você pode usar também mantas acrílicas, né, como o perlon, por exemplo, ou a manta bidim, que depois você consegue lavar esse material e depois colocar de volta aí no seu sistema de criação de peixes. Você consegue fazer com material de baixo custo, material barato e de uma forma super simples. Mas não dá para fazer só essa filtragem mecânica na água dos peixes, porque os peixes eles se alimentam, né, dentro do tanque, eles excrementam lá, eliminando ali suas fezes, urina, apesar de, né, a gente não vê isso, mas ele está lá dentro da água, ele também urina. E ele elimina amônia. Amônia é muito tóxica para os peixes. E isso precisa, de alguma forma, sair do seu tanque, do seu aquário, né, ou da sua caixa d'água, como eu faço aqui na minha casa. Então, por isso que você precisa de um filtro biológico. O filtro biológico é o que dissocia essa amônia, que é super tóxica, transforma em outras substâncias. Então, você precisa do filtro biológico para eliminar a amônia. É um processo natural, é um ciclo que acontece dentro do teu sistema de criação. Existem várias formas de você fazer essa filtragem biológica. Existem vários tipos de filtros. Você pode usar filtros de alta performance, mídias biológicas. Existem uma infinidade de formas para você criar filtros biológicos. E existem muitos vídeos aqui no canal que ensinam a fazer esta filtragem. Mas você que é criador novato, né? Criador de peixe novato, aí tá começando agora ou pretende criar, né? E não conhece ainda os conteúdos do canal, eu vou mostrar para você qual é o meu filtro biológico, que não é só biológico, ele também é um filtro mecânico. É um filtro completo. É uma filtragem completa da água dos peixes. Eu vou mostrar para você qual é o meu filtro preferido para criação de peixes. E eu, assim como eu, você vai se apaixonar por esse recurso. Você vai ver que não tem recurso melhor para você poder criar os seus peixes. Pessoal, para quem não conhece, isso aqui é um filtro biológico. Parece mais um canteiro de plantas, né? Não deixa de ser um canteiro. É um canteiro com plantas, né? Um canteiro de cultivo. A gente chama isso aqui de cama de cultivo. Mas isso aqui também é um filtro biológico, porque isso aqui é um sistema de aquaponia, que é uma associação da criação de peixes com o cultivo de plantas. Olha a quantidade de hortelã que eu tenho plantado
aqui, que fica atrás de mim. Isso aqui tudo nutrido com o cocô do peixe. Então, dentro de um canteiro desse aqui, né, que é cheio de material poroso, esse substrato, eu uso muito argila expandida, mas você pode fazer com outros materiais que eu mostro aqui no canal, você consegue fazer um filtro biológico maravilhoso. E eu ensino passo a passo de como você pode fazer isso aqui. Né? Tem vídeos ensinando você fazer um sistema desse aqui do zero. Então, eu vou deixar tudo aqui nos cards para você poder acompanhar, aprender, estudar cada vez mais. Mas esse aqui é o meu filtro biológico preferido. Ele é um filtro mecânico, porque ele retém a bomba d'água, puxa do tanque dos peixes, né, lá de baixo, puxa aqui para cima, joga essa água no canteiro. Essa água, essa sujeira, ela fica retida nas raízes das plantas. Olha só, em vez de eu usar uma lã acrílica, usar um perlon, uma manta bidim, como eu comentei, né? As raízes das plantas acaba, e junto com esse substrato que eu mostrei aqui, faz esse papel do filtro mecânico. E também, junto, né? Junto disso tem a transformação biológica. Então aqui dentro está cheio de bactérias boas, né, que transforma essa amônia em nutriente para as plantas. Então por isso que eu consigo ter hortelã plantada aqui na cama de cultivo, menta, voltei com a taioba, que eu falei que ia replantar aqui de volta. Se vocês pegarem os vídeos mais antigos, você vai ver enorme a taioba que tinha aqui atrás. Eu consigo plantar até bananeira, né? E fora isso, eu consigo plantar a própria comida dos peixes, que é as lêminas, que eu sempre estou utilizando. E eu tenho aqui na caixa d'água, que é as plantinhas aquáticas. Não está entendendo o que eu estou falando? Vem acompanhar os vídeos que eu mostro passo a passo, ensinando o que é a aquaponia. Espero que você tenha gostado dessa dica. Se você gostou, não esquece, deixa um joinha aqui para mim, que é muito importante para a divulgação do meu trabalho e eu poder levar essa informação para mais pessoas aqui dentro da plataforma, mais pessoas encontrar esse conteúdo valioso. E toda semana eu estou aqui falando da criação dos peixes, falando da aquaponia, trazendo novidades. Se você gostou, comenta, fala o que você gostou, aquilo que você tem curiosidade de saber. Conversa comigo, eu vou ter o maior prazer em te responder. Vou ficando por aqui, mas semana que vem tem mais. Um forte abraço e até a próxima. Até mais. Tchau!